dreams, and then it'll go through. Don't bother with the last little bit because all your other people is. Yeah. That's your first time? Yeah. We have takeoff. Takeoff, yeah, let's go. The boat turn. Hoje viemos visitar um amigo nosso, Irish, que resolveu simplesmente se mudar de uma casa para um barco. E como vocês podem ver nas imagens, é um barco bacana. Se você liga a lareira, esquenta bem. Não é muito grande, mas é tipo um grande motorhome, só que na água. Muito bacana. E agora a gente está preocupado assim com o nosso amigo, porque assim, pelo que a gente conhece ele, grande adaptação. Vai ser uma grande mudança. E agora a gente vai fazer um test drive, né? Pra dar um rolê aqui no Grand Canal. Muitos vão dizer que nós estamos no Igapó, mas não, nós estamos no Grand Canal aqui, ó. Vocês vão ver que bacana, né? Grand Canal. Fala aqui, tchauzinho. Vamos lá pra frente. Nós tá na ré. Vamos lá, ó. Vou ter que vir aqui um dia passar a noite nesse barco, né? É muito louco. Olha o tanto de barco aqui da galera que mora nos barcos, simplesmente. A galera ali, ó, pra ver que eles têm as bikes. E todos os barcos têm painel solar pra ajudar na geração de energia aqui. Cara, olha que louco isso, cara. E eu não sei se eu teria coragem não, mas eu tenho vontade de experimentar. Olha, esse aqui tem um monte de gás ali ainda. Ah, that's good. Esse aqui já tá mais velhinho, ó, enferrujadão. Deve estar parado faz um tempo. Que louco, olha, tem um na frente, ele é novinho. Caraca, olha isso. Esse aqui deve ser praticamente novo em folha, parece. Esse aqui é ricão, hein? Parece um navio zeira mesmo. Tá um pouco sujo embaixo, mas tá bom. Que massa, velho. A outra ali parece um iate. Mas tá meio velhinho, viu? Tem que trocar a madeirinha ali, ó. Olha lá, em cima ali, ó. Consegue ver? Os painel solar ali, ó. Painel solar. Isso aí parece um iate mesmo, ó. Um mini iate. Agora esse da frente parece fantasma, velho. Olha isso, olha a situação. Deve estar abandonado, cara, né? Porque não deve ter ninguém morando aí. Olha isso. Tá bagaceiro, hein? Caraca, velho. A outra ali é um motor pequeno, escondido. Cara, não é possível. Tem uns barcos aqui. Esse daqui, esse aqui. Tá muito velho, cara. Eu acho que ninguém mora aí não. Acho que o dono abandonou. Olha, esse aqui era um iate. O cara devia ter uma grana na época. E acabou ficando aí. Olha isso. Olha a situação. Abandonado. Esse parece que tem alguém que mora.
Esse aqui tá mais, um pouco menos velho, assim. Tá cuidado. Cara, olha, vai até lá na frente e vai embora. Tem muito. Esse aqui é o Tiki. Cara, que doideira. Enquanto a gente tá aqui, o Ken, que é o amigo nosso, irlandês, ele que comprou esse barco, ele vai mudar pra cá. E a gente ficou até meio assim preocupado, né, como eu comentei, porque é irlandês e tal. E sim, eu digo, meio preocupante, assim, no caso dele, né, especificamente. Então, cara, eu achei de boa. Mas ele nunca morou num barco, ele nunca pilotou um barco, nunca, ele não conhece barco, ele tá aprendendo agora. Do nada comprou um barco e vai mudar pro barco, velho. É corajoso, hein? Fala aí. Ele não é. Como ali, ó. Novinho. Novinho assim, né? Parece mais novo. Ó, vou tentar aproximar a câmera aqui, ó. Ó. Parece mais novo. Cara, como é que entra nesses barcos, velho? Ali já tem uns que estão mais estragados também de novo, ó. Vamos ver. Esse aqui, ó. Esse aqui parece um navio fantasma. Não, o outro ali parece um navio fantasma. Olha esse aqui. Mano do céu. Ó, esse aqui tá bonitinho, ó. Esse aqui eu moraria, eu acho, hein. Esse aqui tá... Acho que reformaram recentemente. Tá bacana. Será que eles têm tipo um estacionamento? É, estacionamento não, né? Um lugar que eles vão com o barco, entra tipo numa garagem onde não tem água pra poder fazer a reforma? Deve ter, né? Porque senão não tem como reformar. Ó, ali atrás, tá vendo ali? Aquele ali tá bem passado, hein? Agora esse aqui, cara, olha esse aqui. Coisa linda, mano. Caraca. Pirei. Pirei. O outro, ele fez um gazebo na parte de trás do barco. Caramba, hein? Mas parece que ele tá meio desalinhado ali, né? Parece que a parte de trás tá mais baixa que a da frente. Talvez, acho que colocou muito peso ali, ó. Cara, que doido. Vamos tentar olhar pra trás aqui, ó. Aí, lá. Olha esse aqui. Esse aqui eu acho que ninguém mora não, hein? Tá muito velho. Não deve morar não. Tem muito barquinho que eu acho que a galera não mora. Aí, ó, olha lá, meu irmão. O cara andando de bike, ou de caiaque. É uma bike aquática. Que massa, velho. Bom, vamos seguir agora. Vou voltar lá do outro lado. Vou voltar lá do outro lado, lá onde eles estão guiando. Vamos ver. Aqui é o quarto. Outro quarto. Aqui é um. Era pra ser cama, mas tá cheio das coisas, hein? Tem um banheiro aqui com banheira. Olha isso. Tem até banheiro, fi, brinca. E a Emily ali dormindo. E essa é a vista da janela. Simplesmente direto para a água. Daqui dá pra ver também os barcos. Que massa. Voltando aqui, ó. Esse aqui tá ensinando o outro ali. I feel like Humphrey Bogart down in the Zambezi or whatever.
The African Queen. The African Queen is absolutely. And look, I haven't changed my position. See what's happened to my runner behind me? Yeah. I'm looking at the middle. The winner just passes back and forth. And all day long, I'm sitting, I have my head stayed in the same position. And I'm just saying, get back in the center line there, right? Back and forth. See? Yeah. Now, it's a very high runner. It'd be not nice if that runner was down by 6 inches or a foot. Now, see that? I'm looking there. I'm pointed. See the fence at the very end? Yeah. I'm pointed about 2 foot in at the right hand side, on the left hand side of that. Hey, Captain. Is everything okay? Okay. Hora de virar o barco. Eu nem sabia que cabia aqui. He went back there a bit further, maybe. É muito raso aqui. Não vai virar. Nem a pau. Tem sim ali como é que dá a ré agora. Cara, eu sinceramente não tô entendendo o que ele tá tentando fazer. A gente tá num canal e o canal é menor do que o comprimento do barco. E ele tá tentando fazer manobra, já vai e volta, vai e volta, vai e volta, vai e volta, e não tem espaço pra manobrar. Eu não sei, eu. Minha autoridade de capitão. Zero, zero, zero. Eu falei pra ele, ó, segue reto, vamos de ré aí, vamos certinho. Mas nada, nada, nada. Aí fica, galera, vai, vai pra frente, vai pra trás. Eu não tô entendendo nada. Chegamos aqui na parte mais larga do rio. Acho que aqui dá pra fazer a curva. A gente já encostou aqui na lateral. E o pessoal tá acelerando lá, virado pra lá, motor pra lá, né? Dando impulsão pra lá, pra gente poder virar e voltar de frente, né, onde é o motor para trás, eles para trás do barco. Não sei porquê, por que não roda de ré? Sei lá, mas agora vamos ver. A gente tá fazendo a curva aqui já, tá virando ali, dando um cavalinho de pau. Daqui a pouco a gente tá voltando. Fala aí, você teria coragem de morar nesse barco? Não se esqueça de deixar a sua opinião abaixo, o seu like, e nos vemos até a próxima.